Bota a história, vamos ver a história desse aqui agora. Xexa, tô gravando tudo, velho. Porco! Tô gravando tudo, Xexa. Fala aí. Agora que é pesão, desgraçado, porra. Aí, o pesão é o motivo de tudo, velho. Vamos abandonar ele dessa vez. Esse é o pesão. O Baiguinho foi e voltou. Voltou o Baiguinho, voltou? Voltou? O Baiguinho voltou. O Marcelo não sei não. O Marcelo deve ter voltado. O Rosemar voltou. O Rosemar é o Micael. O Micael não chegou não, mas... Seu viado, você fez isso que eu tava de roda, né? Você fez isso que eu tava de roda, viu? Não, dá um suco então. Uma coca, pai, eu peguei a coca. Ó, mas ninguém bebeu, aí. Pega uma coca 2 litros aí. Ô meu Deus, agora que eu bebo uma cafeína boa. Todo mundo aqui é da Mike, quando pegar nas camisas que ele tem nessa casa. Ô, você não namorou não, filho de uma madrinha, né? Ele namorava, né? Vai lá mexer com ela, ó, cara. Os caras não tem noite. Trazer a mulher. A mulher nem vai ter que porque ele é puxinho. Cita liga. Cita castidade. Ela não peguei o pezão. Vocês não tem mulher, não? Seus blocos. Aí, ó. Aí, pronto. É homem? Vocês ficam tomando é suco? Não, esperando os homens chegar, que estão soltando missa. Os homens estão aqui. Bota a coca aí, pessoal. Agora a foto que é boa. Bora botar mais.